Muay Thai é uma arte marcial tailandesa com aproximadamente 2 mil anos. É o desporto nacional da Tailândia. Cá, como existe o futebol, lá existe o Muay Thai. Cá há estádios de futebol, lá há estádios de Muay Thai. O Muay Thai não é só um desporto na Tailândia, é mesmo uma parte da cultura tailandesa. Muitas pessoas saem da pobreza através do Muay Thai. Crianças vivem em aldeias pobres, os promotores vão lá buscar as crianças e fazem com que eles treinam e mais tarde até se tornam grandes atletas e através disso conseguem tirar as famílias da pobreza, por isso lá o Muay Thai não é só um desporto, é mesmo um modo de vida. O Muay Thai é uma maneira de prestar homenagem ao seu treinador e às pessoas que fazem o Muay Thai de geração em geração. O Muay Thai é um ritual, é uma dança que se faz antes de cada combate, em todas as competições do Muay Thai isso deve ser feito. Basicamente, eu escolhi este desporto, não há grande explicação. Sempre adorei artes marciais desde criança. Comecei no karaté com 7 anos, depois com 14 decidi ir para o Muay Thai. Achei que precisava de algo mais, o Muay Thai era uma coisa que a mim me chamava a atenção. Pronto, ao longo dos anos fui evoluindo, tive sempre bons resultados. No primeiro ano em que comecei a praticar, tive logo um título nacional de light, de kick, nem sequer era de Muay Thai. Em 2007, pela primeira vez, fiz os meus combates de Muay Thai, foi quando fui campeão do mundo. Pois pronto, desde aí foi sempre a crescer. Em 2008 fui vice-campeão da Europa também, tive bons resultados. Voltei a ir a um campeonato do mundo em que tive azar e aí em 2008 perdi contra um atleta ucraniano que era bastante bom. Depois tornei-me profissional e desde aí foi sempre a crescer. Tenho um título profissional da WKA de Muay Thai também e pronto, tenho já alguns combates profissionais, muitos, a maior parte no estrangeiro. Vamos ver. Bem, deixa-me lá pensar, explicar. Bem, a sensação de ir para cima do ringue é uma coisa muito difícil de explicar para quem nunca subiu acima do ringue. É muita gente olhar para ti, é um jogo complicado, porque uma coisa é num jogo de futebol que tu perdes, pronto, sofreste um golo ali, não. Tu basicamente vais andar à luta com outra pessoa, tens os teus amigos a ver, tens a tua família, tens as pessoas a torcer por ti, há a possibilidade de estalejares ou não, é complicado. É uma sensação única mesmo, não há grande explicação. É nervos, é adrenalina, é vontade de lutar, não há mesmo uma coisa, uma palavra que eu consiga descrever aquilo que sinto em cima do ringue, mas é excelente. Há quem goste e há quem não goste, não há pessoas que estão no meio. A seguir ao combate há sempre uma grande sensação de alívio, principalmente quando consegues fazer aquilo que tu queres fazer, que é ganhar o combate. Normalmente quando perdes ficas chateado, quando ganhas ficas contente, como em qualquer outro desporto, mas acho que neste desporto, principalmente quando ganhas, tens mesmo uma grande sensação de sucesso e de missão cumprida, porque isto é um desporto que as pessoas veem só a parte em cima do ringue, mas antes de subires ao ringue há muito trabalho por trás, há a dieta, há a luta contra a balança, que para mim é o mais complicado, que é para estar no peso na categoria certa, é a pressão que mesmo sem querer as pessoas metem em cima de ti, que é, tu tens de ganhar, hein? Vê lá, não percas com isto, não percas com aquilo. Pá, isso é muito complicado, há pessoas que não lidam bem com isso.
é um trabalho de meses, às vezes anos, até para uns 15 minutos que vais estar em cima do ringue a lutar. Por isso é, ali é mesmo o clímax, é o auge. Mas não sou eu. Isso é falta de organização. Vais fazer 5 rounds ou 3? 3. É que isto fica mesmo, aqui está mesmo. É para não ter espaço para pôr o ferro lá dentro. É. Puxa mais, um bocadinho. Ah, já. Agora é só. Agora no outro lado está complicado. Não consegues dar tanta mão aí dentro. Yeah, mas não é por isso, é. Porque são os dedos, sabe? Só querem ser feitinhos. Ao longo do meu percurso de Muay Thai, graças a Deus já tive bons resultados. Acho que sem dúvida aquilo pelo menos que as pessoas conhecem melhor é eu ter sido campeão do mundo na Tailândia em 2007, júniores, na categoria dos menos de 75 kg. E antes disso já tinha sido campeão nacional, tanto de kickboxing como Muay Thai também. Em 2008 tive a sorte de voltar a ser, de ir a um campeonato desses, mas foi um campeonato da Europa e fui vice-campeão da Europa. Também fiz 3 combates, perdi na final com o Bielorrusso. Foi um combate bastante difícil, muito equilibrado. Há quem diga que foi para um, há quem diga que foi para outro, mas a verdade é que deram vitória ao atleta Bielorrusso. Eu acho que ele ganhou. Nesse mesmo ano voltei a ir a um campeonato do mundo onde já não consegui ter assim um grande resultado, perdi contra um ucraniano, mas foi um excelente combate também. Acho que um dos meus combates melhores na minha vida inteira foi um combate de kickboxing que eu fiz contra um grande atleta que é o Shamsi Bekiri, na Suíça, onde era para um título do mundo também, quem ganhasse, eu tinha 19 anos, quem ganhasse era campeão do mundo da WKA, perdi, mas não sei se foi merecido, se não. Essa derrota, por acaso, eu acho que até dessa vez sim mereci ganhar, mas foi talvez o melhor combate e o mais difícil que eu tive até agora. Os treinos são feitos numa vertente de iniciação, competição. O Diogo já faz competição de alto nível, alta competição. Quem começa a treinar, há sempre um período de aprendizagem das técnicas base, de ataque, defesa, só depois é que integra um grupo que já tem há algum tempo de treino. Depois há a componente física, há a componente técnica no treino. Conversas com ela? Então são deslocações? Sim, deslocações. Olha pessoal, ninguém não sabe. Com pulmão. A esquerda dá uma altura dos ombros, a sala dá um passinho lá à frente. Não, com a perna esquerda. Exatamente. Pronto. Isto é mais ou menos a base em que vais ter. Depois tens de sentir confortável, não é? Tens de pôr as mãos em cima. Quando andas para a frente, é a tua perna da frente que puxa a perna de trás. E é a perna da frente que puxa. Quando andas para trás, é para trás. Quando andas para trás, puxa. Para os lados é igual, se é lá para o lado direito é a minha perna de 35. Se é lá para o lado esquerdo, é a perna de 35.
estava a pedir isto e agora foi a pedir. Neste momento me mostraste aqui esta frente, é o que chama de frontal. Tens o frontal de duas maneiras. Uma é tipo empurrar, estás a ver? E pode usar também para bater. É só uma cara mais cheia que é mais mala já, mas... Neste momento quero só pedir o frontal. Druquel, levantamos uns quantos mais que são pedidos. Pedir o frontal é empurrar. Deixamos na cara. Pode ser o baixo. E quando der assim, também podes defender assim, imagina, não tens tempo de levantar esta perna, dá para mais gente levantar esta. Pois sempre com as mãos na cara, nada de fazer assim, porque achas que vais lá no pontapé na cintura, depois de assim, acertando na cara. Para ela estar espetada. Calma, ela não está bem. Imagina, a fingir que isto é um pontapé, defende lá. Isso mesmo, agora vai. Isso, boa. Isso, do outro lado. Na cara, defender os chocos é muito relativo. Pode usar um soco de frente em que eu defendo assim, pode usar um soco de frente em que eu defendo um outro tipo de frente. Tens aqui a mão. Podes fazer isto, podes fazer isto, podes fazer aqui o golpe. Se fizeres um cross, podes fazer aqui, podes chegar, agaste só aqui, podes ter mais dois, não gostas de defender assim, não gostas de dar é malta. Já é um atleta de alta competição, faz treinos bidiários. A componente física, a componente técnica, treina habitualmente 6 horas por dia. O Diogo, como atleta, acaba por refletir aquilo que ele é enquanto pessoa, não é? Porque não consegue desligar uma coisa da outra, é um atleta trabalhador. Acima de tudo, é um atleta que tem muito talento, mas acima de tudo é um atleta que trabalha todos os dias para obter os resultados que obtém. Eu costumo dizer que o Diogo é um dos atletas que nasceu com uma estrela para isto, tem todas as condições para ser um dos melhores, não só a nível nacional, mas mesmo a nível internacional. Acredito muito no Diogo enquanto atleta. Isso reflete-se também nele enquanto pessoa, é uma pessoa humilde e essa humildade também que lhe dá todo o alento para ele treinar, porque ele não vai abaixo quando há um mau resultado ou quando acontece alguma coisa de mal. E eu acho que isso deve-se à humildade dele, que depois dá a perseverança que ele tem. Treinar com o Diogo é um grande privilégio, é uma grande honra. Ele é um grande atleta, além de ser uma grande pessoa, um grande amigo também. É um atleta bastante humilde, todos os dias tenta aprender. Aí é ótimo poder treinar com ele. Vamos!
Vai ser a parte aqui, estás a ver? Estás aqui, vai estar em cima, vai ter a parte aqui como estava a sentir. Acho que o Diogo é muito parecido, porque é um exemplo a seguir, é uma pessoa super determinada naquilo que quer, sempre soube o que queria fazer, sempre quis, soube que queria seguir o Muay Thai e pá, não vale a pena outras pessoas porem-se à frente dele, que é isto que ele quer, e apesar das lesões todas que já sofreu, continua a levantar-se e continua a fazer isto, e acho que tem mesmo muita determinação e é um exemplo a seguir. Odeio ele entrar no ringue. É um orgulho vê-lo combater, não há dúvidas nenhumas nisso e quero que ele faça isto se ele quiser continuar a fazer. Mas odeio vê-lo combater, é um stress horroroso o tempo todo porque no nosso esporte acontecem muitos imprevistos quando está a ver o combate e tenho sempre medo que aconteça alguma coisa de mal, porque também se calhar derivado das lesões que ele já teve durante os combates, mas pronto, é o que ele gosta. Olha, anda para aqui, respira bem. Ele não vale nep, hein? Tem que cuidar com os joelhos. Não deixa ele baixar com muita cabeça, carrega-lhe com as mãos. Diretos fortes, que até ir à tua. Diretos fortes, bora, tio. Pode ser campeão do mundo, bora, caralho. Olha as mãos! Olha as mãos! Olha as mãos!
Acima da minha, eu fui fazer 78 kg, mas estava bem preparado, estávamos conscientes, estava bastante em bastante boa forma. Como não tive de fazer dieta, sentia-me bastante bem, porque há uma categoria que é 78 kg, é um peso normal. O combate ficou bem, dequei ao primeiro round com o circular de esquerda às costelas e ficou bem. Depois, no combate a seguir, fui a Crawley, ao pé de Londres, também fui fazer uma categoria acima da minha. Aí posso dizer que talvez foi o combate mais difícil da minha vida. Foi um combate super difícil, o atleta era mais pesado que eu, era um atleta experiente, ganhei aos pontos, mas foi um combate bastante disputado e nesse combate foi a minha lesão se agravou. Depois fui à Espanha e já estava bastante lesionado, digamos assim, porque nas duas semanas entre os dois combates e o treino também a minha lesão agravou e perdi depois em Espanha. Sem tirar mérito ao meu adversário, mas estava bastante lesionado e não conseguia chegar o combate até ao fim, tivemos que seguir. Ladies and gentlemen, welcome to the Centenary Suite at Elland Road, downtown Leeds in West Yorkshire, where this afternoon United Promotions presents European Championship Thai Boxing, sanctioned by the ISKA. Your officials, supplied by the IMTBO. Contest.
and your winner and new ISKA European Super Middleweight Champion from Portugal, Diego Carvalho. Ladies and gentlemen, this contest is brought to you by Mac Recruitment. And ladies and gentlemen, your runner-up, he will return, no doubt about it, but my talking Jimmy Leeds.